deixa eu apresentar para vocês a novidade da Bulldozer. Essa mochila que ela é 2 em 1. Além de mochila, tem um espaço que vem uma inside bag, uma bolsa térmica que você pode estar colocando suas marmitinhas, para te acompanhar aí no seu dia a dia e você manter sua rotina de dieta, entre outras coisas. Ela tem 2 espacinhos aqui na lateral que você pode colocar suas garrafinhas com água, suplemento. Dentro dela, várias divisórias para te deixar ainda mais organizado. Então, entra no perfil da To Go Bag, vê as variedades que eles têm de mochilas e térmicas. Não esquece de usar meu cupom SAVANA10. Vambora!